novembro do ano passado, eu tive a curiosidade de começar a investir em bolsa de valores. Não sabia nada, nada, não sabia nada. Só sabia que para investir tu precisava de dinheiro, né? Daí resolvi investir um dinheiro. Ah, eu tenho esse dinheiro aqui, vou arriscar, vou ver o que dá. E deu acaso de a gente passar por uma pandemia, né? Bem no momento em que eu resolvi me atirar de cabeça na bolsa de valores, em investir só em ações. E, tipo, não conhecia nada de ações. Eu, tipo, não sabia nada, não sabia analisar, não sabia nada. Primeiros meses ali, tipo, uma porcentagem um pouquinho maior que a poupança, né? E, tipo, eu disse, isso aqui não é tão difícil, né, cara? Olha aí, tá dando resultado. Acabei por olhar só a rentabilidade, né? Mas depois foi só prejuízo, né, cara? Eu sentia que, tô fazendo tudo errado, né, cara? Escolhi justamente a hora errada para investir, né? Daí tu fica olhando, tu acaba por olhar toda. De 5 em 5 minutos, tu olha a corretora de valores ali Toda e hora, né? caiu mais um pouco, e daqui a pouco. Daí depois eu, tipo, vou ter que me aprofundar antes que não dá, né? Só perder dinheiro. A gente até pensa em perder dinheiro, mas não do jeito que foi, né? Foi Eu muito imaginava forte. perder pouquinha coisa, mas eu perdi cerca de quase 30% do total que eu tinha investido. Hoje eu mudei da água para o vinho. Não conhecia seguros, não conhecia. Eu não sabia que dava para investir em ouro do jeito que dá para investir em ouro, não sabia que como investir em dólar, e daí analisar ações, analisar fundos imobiliários. E a partir do momento que eu acreditei, que eu comprei o curso, que eu assisti o teu curso, cara, o teu curso é fascinante. Eu assistia teu curso, eu passava o dia inteiro assistindo o teu curso, querendo terminar ele de uma vez, Ah, que legal. por causa que é bom, meu. A linguagem é uma linguagem que explica para pessoas que não têm conhecimento nenhum, né? Não é uma linguagem difícil de entender. Muito bom mesmo. Explica passo a passo. Teu curso realmente é muito bom. Eu Pô, indico para fico qualquer muito pessoa feliz. que. Eu indico mesmo. Eu sou prova viva do que deu certo, né, cara? Ah, eu acho que se tivesse continuado daquele jeito, com o conhecimento que eu tinha, provavelmente eu não teria continuado, né? Ninguém vai jogar dinheiro para perder, né? Rasgar dinheiro praticamente, né? É rasgar dinheiro. Eu vi que eu precisava de conhecimento, né, cara? Se eu quisesse continuar com isso, pensando daqui a 10, 15, 20 anos em investir e fazer o dinheiro trabalhar por mim, eu precisava de conhecimento. E foi aí que eu achei as aulas da Semana do Lucro Certo muito boas, mas eu vi que eu precisava de mais, né? E eu resolvi, na verdade, resolvi apostar em ti. E deu certo, cara. Hoje estou 100% grato. Hoje. Eu tenho a segurança de, por mais que eu olhe, tá caindo tantos por cento a minha carteira de ações, eu tenho a segurança que diz, não, mas eu tenho seguros ali, eu tenho o dólar, eu tenho o ouro ali, que são seguros realmente, né? E tu vai estar sempre em alta, né? Tipo, tudo aquilo que cai não cai tanto quanto aquilo que sobe, né? Isso aí eu levei muito certo do teu curso, e daí eu me sinto totalmente seguro. Hoje eu dou uma olhada e, tipo, me sinto seguro mesmo, assim. Tipo, não Que penso bom. que nem eu pensei em março lá. Cara, eu tenho que tirar meu dinheiro daí, cara, senão eu vou ficar sem nada, vou perder todo meu dinheiro. Financeiramente, hoje, a partir desde o momento que eu implementei o um método, tive 16% de valorização de todos os ativos que eu tenho na carteira, né? Tu me mandou os prints ali, eu lembro um outro print, eu postei um print esses dias no Instagram, que tava ali um pouquinho mais de 16% no mês a mês, ali somando, né? E Sim, aí eu sim. lembro de um outro que tu me mandou, que tinha o de março, acho que menos 25%. E eu, Menos caraca, 25%. que loucura. Foi Foi fogo. apavorante, né? Ali foi o verdadeiro teste. Tu quer continuar nisso aí? Então vai estudar. Mais ou menos isso.